O maior medo da mentira é a verdade. E quando a gente vai para cima e a gente vê de perto aquilo que é realmente o que está acontecendo, as mentiras vão caindo todas por terra. O fechamento do aeroporto Carlos Prates é uma vergonha. Não só porque desativou o equipamento que gera empregos, que gera desenvolvimento para a cidade, mas principalmente porque os argumentos não se sustentam. Falaram que o problema era ter um parque na região. Mas o parque já existe, parceiro. O Parque Maria do Socorro Moreira ficou abandonado durante tantos anos a ponto da prefeitura devolvê-lo para a União. E agora? Agora o discurso é que o parque foi de novo passado da União para a prefeitura e agora vai tudo ser revitalizado e vai ficar uma maravilha. É essa narrativa que na hora da campanha começa a utilizar como se a gente não soubesse tudo o que aconteceu antes.